Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Estamos aqui agora de novo com o servidor Checkmine Brasil, servidor público 1.2.5. E percebemos aqui que temos algumas atualizações, né? Que no caso é um novo spawn, né? Um cara acabou de entrar e me empurrar aqui, mas deixa. Bom, isso é a mesma regrinha, né? De ler as placas e conhecer mais sobre o server, pra não ficar perdidão depois, perdidaço. Aí, ó, tem dois spawns. Esse spawn aqui e aquele outro lá, mas que também foi modificado. Bom, pra chegar àquele outro, você precisa responder algumas perguntas de acordo a... que se referem às coisas que você leu aqui nas placas. Que no caso eu já fiz, eu consegui responder todas aqui, ó. Você vai ter que responder e chegar até lá, pra você conhecer mais sobre o server, né? Ou você, se você não quiser conhecer, né? Se quiser ser marotão ou manulão, você dá o warp portal, né? Ou outro warp. Desculpa se, uma pessoa, uma DM ver isso e me xingar porque eu falei isso daí pra um truque aí, mas me desculpe. Eu não sei não, acho que vai ter que passar pelo teste. Não faço ideia. Bom, mas eu saí aqui no hospital, uma coisa que eu já mostrei pra vocês no outro vídeo, né? Bom, chegando aqui. Espere. Ah, tem umas coisas que eu não mostrei pra vocês naquele vídeo, que é o caso que muitas pessoas não conseguiram e ficaram falando ali nos comentários, que é o bar register, né? Que é o de registrar. Registrar-se pela primeira vez que você entra no server. Pela primeira vez. No caso, é bar register, sua senha. Sua senha que eu escrevi é pra você colocar a senha, não vai escrever sua senha. Ou até pode colocar, né? Porque sua senha pode ser qualquer coisa. E sua senha de novo. Aí você consegue se registrar. Bom, agora, se você entrar pela segunda vez, não é barra registro, é barra login e a sua senha. Só uma vez a sua senha. E isso daí. Bom, agora, eu vou mostrar o hotel, uma coisa que eu não mostrei. Nossa, é bem bonito aqui. Tô no Quake Pro, né? Aquela visão do Minecraft. Bom, temos uma recepção muito legal, parece um hotel do filme 1408, aquele filme de terror lá. Aqui, ó, temos um cinema aqui. Nossa, tem um cinema dentro do hotel. Isso sim que é hotel, hein? Só falta um hotel dentro do hotel. Essa aí é boa, hein? Bom, eles devem ter feito isso, deve ter demorado um tempo, né? Parabéns pra eles. Bom, e eu vou mostrar o spawn, eu acho que é por aqui, né? Temos o albergue também, que eu já mostrei. Você passa, pode passar a noite, a primeira noite ou as várias noites de graça lá. Não sei se é de graça, eu acho que é. E aqui temos um novo spawn aqui, ó. Aqui, cidade Checkmine. O novo spawn ficou bem legal, ficou melhor. Temos um farol ali. É um farol aquilo ali? É. Que é? Ah, aqui é um lugar muito bonito também, que é o... É uma imitação do Palácio do Planalto. É um presídio. Só tem ladrão lá. Eu acho que os brasileiros concordam comigo, né? Só tem ladrão lá dentro. Não precisa chamar nem palácio, pra chamar lá, presídio do Planalto. Mas tirando isso, é bem bonito aqui a arquitetura. Os blocos foram muito bem usados aqui. Aqui temos essa tigelona branca virada pra baixo e a tigelona branca lá do outro lado virada pra cima. Bem legal aqui, gostei muito desse lugar. O presídio aqui. Eu gostei, bem legal aqui. Atualizações Checkmine, temos aqui, estamos mostrando esse vídeo, vai ser o nome dele. Temos aqui as casas que eu mostrei, né, já. Eu já mostrei as casas dos VIPs. Bem bonitas as casas. Temos as regras principais aqui, são a maioria de todos os servidores, que é não grifar, né, não fazer spam. Ou usar hacker, cliente alternativo. Pra quem não sabe o que é spam, spam é quando você digita várias coisas ao mesmo tempo. Por exemplo, se eu digitar a letra A um monte de vezes. A um monte de A. Eu não sei como funciona o método num servidor que eu era moderador. Funcionava assim, se desse 3 spams, no primeiro spam você era já avisado com o kick. Ó, que você pode pular aqui. Cara, tem que melhorar a segurança aqui, ó. Tem um porquinho aqui às vezes pra matar. Aqui tem uma Nossa, bem legal aqui. Bonito. Deixa eu ver aqui. É, o Mago... Ah, tem construção. Mas tem que avisar ele. Será que ele vai fazer isso já, o Mago Games? Tem que avisar ele pra ele colocar mais um andar de cerco aqui. Se ele ver, ele vai agradecer. Ah, foi o Heftil que fez isso aqui. Nossa, tá bem bonito. Bem bonito mesmo. Bom, o IP atualizou também aqui. Eu já coloquei no outro vídeo o IP novo. E agora, mudando um pouquinho de assunto, é no caso dos comentários que vocês postam. Não tem nada de ofensa, nunca vi, não vi nenhuma ofensa. Mas não é, o problema não é esse. É que eu tô com um probleminha aqui que eu não consigo respondê-los. Entendeu? Quando eu clico em responder, não aparece nada. Eu esperei um tempão e não apareceu nada ainda. Nossa, bonito. Então é isso. Então, espero que vocês só postem o que vocês acharam aí. E postem uma pergunta assim que todos têm. Eu tenho uma certa dúvida, né? Porque aí eu já respondo publicamente, sem respostas. Porque, como deu esse problema, não vai dar pra responder.
é as perguntas, né, de vocês. Mas é isso mesmo. Eu só queria mostrar as atualizações aqui do servidor. Temos aqui algumas pessoas online. Quem tá online aqui? Ó, tem até o Warp Albergue ali. É, o Warp é o sistema de transporte também. Tem outro sistema que é o portal também. Ó, temos algumas pessoas online aqui, ó. Mazon, Eric Fava BR, Fava de Mel. Fava. Dr. Stone. Nossa, belo nome. Nome bem criativo. Creeper Law. Esse cara aí é legal. Master 24 também. 24, mentira. É, e várias pessoas aí. Não vou falar o nome de todos. Bom, mas era só isso que me despedindo com a minha skin estranha aqui. É, eu vou acabando esse vídeo. Como, que é isso, é Griffin? Não, ele não acabou a casa dele. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado, tenham gostado do vídeo das 30, das comemorações dos 30 inscritos, né? E desse vídeo aqui das atualizações do Checkmine. Espero que vocês estão gostando da nova voz, que é uma voz mais acelerada, fica mais engraçada, na minha opinião, né? Porque minha voz é um tédio que só, minha voz normal. Então é isso, se inscrevam, né? Adicionem favoritos ou cliquem em gostei. É, e também se inscrevam nos canais aí que eu tô postando na... Nos canais sensacionais na minha lista, no meu canal. E fiquem atentos aí, os novos vídeos que vão ser postados ao longo do tempo. Então é isso. Agora posso fazer vídeos de mais de 15 minutos. Legal. Espero que eu vou ver se eu consigo achar algum servidor pra postar uns... Pra construir uns cenários bem legais pra fazer filme. Uma coisa legal. Eu vou baixar o After Effects, porque como o meu Sony Vegas bugou, não sei o que aconteceu. Mas enfim, espero que vocês tenham gostado pela mais uma vez. Então, até mais. Vejo vocês no próximo vídeo. Falou, até mais. Fui!